like everything was a party. Only 18 years deep, and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply rage and never think about calm down or act your age? I say, hey, hands up, the record plays. Wouldn't it be great if I could live on stage? Let me introduce you to the duo in a dream. Wouldn't it be nice if we blew up on the scene? Do shows in Pluto, so you know what I mean. Wouldn't it be cool to have a name up on the screen? And wouldn't it be great if I could make you a fanatic? Accumulate a following like dust up in the attic. And if you hear her hollering and people go ecstatic, you know it must be us. David MR Oficial com mais rap. Especial 10 mil inscritos. Começou com tutoriais com qualidade baixa, mas a sua meta era alta. Não sabia o que era YouTube, vivenciando e aprendendo. Esse canal de tutoriais foi perdido com o tempo, mas ele não parou, criou outro e começou de novo. Tipo New Game, começou um novo jogo. Canal de tutoriais com bastante qualidade. Nesse evento mostrando o YouTube, revelando a verdade. O garoto tem habilidade, vai seguindo, mostrando a verdade. Tutorial, mas aí ele perdeu a vontade. Ele perdeu seu canal para Network, que porcaria. Mas a vida dele no YouTube não acabaria. Desanimou um pouco e ficou parado por um tempo. Mas ele voltou porque tava com crescimento, perdendo tempo e na vem e querendo terminar. Ele querendo entrar pro YouTube de novo e ele começar. Entrou com um novo canal tutorial de novo. Ele queria isso pra entrar no novo jogo. Tava no YouTube, cresceu com tutoriais. Quando tava com 3 mil, ele não queria mais tutorial. Entrou pro Minecraft, que legal. Entrou pro MCP, que coisa real. Então não adianta reclamar, ele não vai parar, seguindo Minecraft, postando sempre vídeos e trazendo a alegria de seus inscritos. Novo tipo de conteúdo, ele vai dar a volta ao mundo, trazendo vídeos. Minecraft é nós, trazendo a diversão de seus inscritos. Canal focado em Minecraft, mas tem jogo diferente, trazendo qualquer tipo de jogo, tudo o que é vir na sua frente. Tipo, ele trouxe a Gary, um jogo muito legal. O objetivo é engordar sua bolinha e comer geral, seguindo sempre junto, junto com a zoeira. Zoeira não tem limite. Deixa eu falar antes que eu esqueça, eu tenho uma coisa que eu tenho que falar. Ele é um exemplo vivo de se superar. Ele caiu, se acalmou, se levantou. Demorou um tempo, mas ele voltou. Então, tem um forte coração. Ele caiu, mas levantou, é isso, meu irmão. Exemplo de superação, é isso mesmo. Ele tem esse jeito. Vai seguir assim mesmo, seguindo no YouTube, fazendo esse conteúdo pra vocês. Inscritos que sempre gostam dos vídeos, é isso, dá like geral e compartilha pros amigos. Especial 10k e vamos junto pra somar. É muito mais que isso, vamos lá, bora lá. Vamos seguir pra mais que isso. Esse é o compromisso, esse é o compromisso. Vamos seguindo louco na geral, por causa que a gente é brasado, por causa que a gente é confiante. Por isso segue essa jornada, a gente tem motivo pra poder seguir em frente. Então se prepare mesmo com a faca nos dentes. A gente segue embrasado porque a gente tem confiança. A gente segue assim, por isso a gente tá na liderança. Ninguém nunca vai nos tirar, pois a gente tem um motivo e a gente chegou pra ficar.